Estica bem essa régua aí. Aí, ó. Olha o meu peixinho. Segura aí. Tira a mão, empurra ele lá. Isso, bonito. Põe a mão no meio e tira. Bonito aí, parceiro. O importante é o peixe, né? 49,5. 49,5. Fala assim. Baterias Reifor. Baterias Reifor. Tudo bem que nós pegamos com a isca Simax, mas se não fosse a bateria Reifor. Eu tava em cima. Vou soltar aqui, ó. Vamos soltar aqui. Vai, menino.